Fala galera, beleza? Estamos aqui de volta com mais um vídeo do nosso detonado 100% platina do game Resident Evil 4. Estamos aqui exatamente onde finalizamos o vídeo anterior, aqui no início do capítulo 14. Estamos aqui fazendo rank A na dificuldade profissional. Então vamos continuar aqui. Tá bom. Bom, galera, atenção com a Ashley. Estáis aí? Voy a bañarme en vuestra sangre. Sé que estáis aí. Atacaremos. Aí estão. Bom, galera, agora eu venho pra cá. Peço uma Ashley pra segurar aqui. Segura isso. Bom, aqui vem a bazuca. Já atirei aqui naquele pessoal subindo as escadas ali. Bom, agora vamos pra cá. Já matem aquele carinha ali que ele joga. Tá, assim mesmo. Uma arma na gente, peçam pra Ashley se afastar. Porque vem bastante inimigo. Bom, aqui temos um local para salvar, vou salvar de uma vez. Você tá bem? Tô, eu tô bem. Que fedor. Você tá bem? Tô, mas antes isso aqui teria me matado. Bom, segura aqui, esperem a Ashley. Segurar também, agora a velocidade é bem maior, galera, nessa dificuldade, tá vendo? Vamos ao mesmo tempo. Então vamos de novo. Pode deixar. Isso. Agora. Espera aqui. Mandem ela se esconder aqui. E vamos eliminar aquele regenerator. Eu vou recusar o abraço. Vem. Bom, agora chame a Ashley e vamos fazer a aí, mesma coisa aqui. Vem pegar a alavanca. Tá. Bom, agora aqui é bem mais rápido, bem mais difícil. Tá.
Faz isso pra mim. Bom, mandem a Ashley levantar a ponte pra gente. Bom, galera, aqui nessa dificuldade, essa parte é bem complicada, porque a Ashley não está de armadura. E o seguinte, assim que nós ativarmos esse mecanismo, igual no outro jogo, vão sair carinhas dali, teremos que ser bem rápidos. E não acertem aqui na grade com a bazuca, senão vocês levam dano. E nessa dificuldade aparece um carinha a mais, depois que a gente ativa o regenerator. Bom, ativem o regenerator aqui. Tô bem. Valeu. Já corram pra tentar matar o carinha. Ashley, droga! Leo! Bom, já usem o rifle aqui, galera, pra derrubarmos ele. Agora a equipe aqui é bazuca. Se liga. Bom, essa parte é bem complicadinha mesmo, galera. Bom, aqui nós temos mais um tesouro. Nem é mais tão necessário pegar, mas é bom a gente ter um pouquinho a mais para poder restaurar as armas quando precisarmos. Bom, aqui temos mais uma puzzle para fazer. Bom, e deixem esse primeiro assim. Esse segundo assim. O terceiro deixe do jeito que está mesmo. E o último deixe desse jeito. E já ativamos aqui a energia. Bom, atirando com a bazuca ali para matar os inimigos, já acabei finalizando o pedido dos ratos. Na expressão do seu quê? Muito bom, estranho. Tenho o produto novo em estoque, parceiro. Boas-vindas. Mostrarei melhorando os pingos nos is. Boas viagens. O meu colete. E estarei salvando também mais uma vez. Vamos esperar começar a animação aqui para poder cortar. Já equipem a bazuca e coloquem a Ashley aqui. Eu vou cortar a animação de novo. Bom, galera, tirem com a bazuca ali, naquele onde a Ashley vai quebrar com essa bola de demolição. Ok, com apenas um acerto ela já quebra a parede, é uma forma de agilizar essa parte.
merda, meu colete. Bom, galera, corram aqui pro local que abriu a passagem. Bom, já ativem aqui o elevador. Descobriu sua vocação. Sabe, eu tava pensando. A gente trabalha bem junto, né? Acho que sim. Né? Quem sabe um dia eu não veria gente como você. O que você acha? Podemos proteger os Estados Unidos de ameaças? Ah, é? De qualquer forma, temos que sair daqui primeiro. Como você é sem graça? Bom, vamos seguir por aqui, galera. Bom, vamos interagir com isso daqui para começar uma cutscene. Sadler, seu canalha. É melhor ver aqui por cima. Arranjei mais mercadoria estranha. Você vai curtir. Boas-vindas. Tenho raridades à venda, estranho. Obrigado. Bom, galera, já posso vender de novo a Stingray. Não vou mais... Obrigado. Mais utilizá-la. Boas-vindas. Estranho! Oh, isso aí vale uma nó. Cuida bem da arma. Não vá acabar morrendo, hein? Bom, galera, melhorem o colete de vocês. Vamos pro último confronto contra o Krauser. Atirei nele aqui. Se eu tivesse escolha, que ele já vai fugir. É melhor você se apressar. Vai saber o que aconteceu com a garota. Bom, sejam rápidos para vir para cá para abrirmos a passagem.
Se a gente demorar muito, ele volta pra cá. Bom, pega essa erva ali. Se lembra da luta na selva? Quase não saímos vivos. Siga sua intuição, não pense. A primeira coisa que você me ensinou. Bom, aqui ele vai aparecer, galera. Fiquem atentos. Bom, se escondeu aqui. Bom, e aqui cuidado. Atire nessa metralhadora primeiro, antes de passar. Agora atirem ali. E aqui temos outra metralhadora. Bom, desativem essa armadilha aqui onde eu caí. Eu conheço bem essas táticas sorrateiras, lembra? Como eu esqueceria? Merda. Bom, desativem essa armadilha. E destruam essa metralhadora também. Adoro uma boa caça. Continua vivo, é? Você teve sorte! Bom, galera, aqui ele atira de novo, então passem rápido. Admito! Tá de parabéns por ter sobrevivido. Se abaixem aqui. Eu estaria morto se desse ouvidos a gente como você. Chega para os covardes e para os imprudentes. E qual é você? Sei lá. Eu pergunto quando ela aparecer. Bom, acho que ele não volta mais por enquanto. Mas cuidado que ele joga algumas bombas aqui na frente agora. Passou com distinção. Tome sua medalha. Ó, atirei nele uma vez, galera. Testemunhe o poder! Você perdeu a noção, Krauser. Bom, é bem difícil acertar o Perry nele aqui. Bom, galera, apertem a bolinha na hora certa aqui. Ou tentem, pelo menos, igual eu fiz. Eu tô louco pra te ver definhado.
Bom, já equipe aqui é a bazuca. Está pronto. Bom, com uma só que a gente derrota ele. Bom, estarei salvando meu progresso. Bom, galera, estamos aqui no capítulo 15 agora, então... vamos seguir por aqui. Bom, eu vou fabricar aqui bastante granada flash, máximo que der. Vai ser bem útil aqui nessa parte. Arranjei mais mercadoria e boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. Um bom trabalho. Modéstia. Comprar os três recursos de que ele vende. Sempre. ¡Le he encontrado! ¡Lo he cubierto! ¿Qué fue eso? Bom, estamos aqui na parte que Mike nos ajuda. Não tá legal. Bom, galera, o ideal é não deixar ninguém subir ali, mas... aqui essa metralhadora é bem chata. Descansa um pouquinho antes de ver se divertir. Bom, vamos seguir por aqui, matando os inimigos que restaram.
Bom, galera, atirem com a bazuca aqui. Vai, tá liberado. É uma forma de agilizarmos essa parte. Agora vamos atirando aqui nos inimigos, se a gente ver. Bom, galera, vamos ir pra cá. Bom, agora tirar isso daqui. Bom, agora vamos eliminar esse inimigo ali. Bom, galera, agora eu estarei subindo nessa escada aqui. Acabei indo pro lado errado, mas vou voltar aqui. Essa escada aqui. Agora vamos interagir com esse lado aqui. Já vai abrir a passagem pra gente. Agora vamos sair daqui rapidamente. Bom, salvem o jogo aqui, galera. Bom, galera, uma flecha aqui pra acabar com esses noviçadores.
Mas o que... Bom, seguro em X aqui. E já passem aqui para esse lado. Agora fiquem agachados. Estamos indo ali abrir o outro portão, então lembre-se que... Tem um regenerator ali embaixo, daqueles dois caixotes. Ali em cima daqueles dois caixotes. Melhor virem pra cá primeiro, agora segurem X. Temos que ser bem rápidos aqui, galera. Já vou soltar, eu já vou sair correndo. E acabei ativando o regenerator, então possivelmente não vou dar tempo. Vocês viram que é complicado quando eles caem ali. Então vamos tentar novamente aqui agora. Arranjei mais boas-vindas. Tenho produto novo em colocando os potes sempre. Bom, melhor eu coletar de vocês de novo e salvem aqui também. Quase lá. Ashley, eu tô chegando. Eu vou destruindo todas essas armadilhas aqui. Bom, galera, matem o inimigo ali da bazuca. Bom, agora eu já detono essa entrada aqui. Bom, agora já mudei a direção daquilo ali. Bom, limpem o caminho aqui, galera. Agora joga em uma granada flash.
Que já vamos poder sair daqui. Bom, vamos usar a chave do Logos aqui. Dessa vez tem que ser diferente. Bom, encerramos aqui o capítulo 15. Estarei salvando o progresso. Então, tudo isso aqui. Remover os parasitas. Foi o Luiz. Pois é. Estamos vivos. Graças a ele. Bom, galera, estamos aqui no último capítulo agora do jogo. Então vamos dar um pezinho aqui pra Ashley agora. Como falei, somos uma equipe. Tá ficando boa nisso. Ah, nunca estive melhor. Ótimo. Olha só esse lugar. A mulher que ajudou a gente. Será que ela tá bem? Ah, com certeza. Ela não é do tipo que se entrega fácil assim. Parece que você a conhece bem. Olha, atirei esse notificador aqui. Eu nem precisava ter vindo pra cá. Bom, ali temos mais um novo estador.
Bom, tem mais um por aqui, mas eu não consigo vê-lo. Ashley! O colete não tá legal. Arranjei mercadoria. Deve te interessar. Boas-vindas. Bom, vamos só ver como é que tá a nossa. Boa sorte, estranho. Nosso colete, mas. A gente não deve precisar. Vamos só salvar o jogo aqui. De novo. Antes de seguir por aqui, não vai querer passar o resto da vida pensando. Bom, agora estamos indo pro confronto contra o Cedo. Bom, esperem ele descer e atirem nele com a bazuca. Bom, agora atirem ele de novo e já vamos encerrar aqui o confronto. É muito rápido o confronto aqui com ele nessa... com a bazuca. Beleza, vamos vazar! Bom, galera, vamos salvar aqui o jogo agora. Sejam rápidos aqui pra... Agora podemos ir pra cá. Pra não morrermos aqui pelo tempo, ainda mas é... saímos daqui. Agora apertei X assim que aparecer a opção pra pular ali. Bom, galera, agora vamos aqui para a parte da fuga. Bom, galera, aqui a gente praticamente não pode acertar. Se a gente acertar duas vezes, já a gente já morre. Então, tenha uma atenção aqui. Bom, muita atenção aqui agora, galera. Bom, vamos conseguir um troféu aqui agora. Foi impecável! Bom, conseguimos o troféu maratonista por terminarmos o jogo antes de 8 horas. E conseguimos o troféu agente promissor por concluir a história no modo padrão ou superior. Conseguimos o troféu agente proficiente por concluir a história principal no modo intenso ou superior. E conseguimos o troféu Agente Imbatível por finalizarmos o jogo na dificuldade profissional. Conseguimos vários troféus aqui agora. Então vamos em seguinte.
Vamos salvar aqui. Bom, e liberamos algumas coisas. Mas o importante é que liberamos a armadura para a Ashley. Liberamos a máscara de gás para o Leon. Liberamos a metralhadora de gangster com uma arma bônus. Então agora vamos aqui em bônus. Loja de conteúdo extra. E vamos desbloquear aqui a armadura para Ashley. A máscara de gás para o Leon. E a metralhadora de gangster. Bom, galera, conseguimos aqui fazer o rank A na dificuldade profissional. Concluímos em 5 horas e 10 minutos aproximadamente. Então, no próximo vídeo, a gente já vai começar aqui a fazer o rank S+. Eu estarei fazendo na dificuldade profissional também. É um pouco mais difícil do que no intenso, mas vai economizar uma jogada pra gente. Então, eu estarei mostrando para vocês aqui a melhor forma de estar passando nessa dificuldade com rank S+. Então, vejo vocês no próximo vídeo, galera. E as minhas redes sociais também estão aparecendo agora aí na tela, caso vocês queiram, vocês podem estar seguindo lá. Eu peço que vocês considerem se tornar membros do canal, galera, a partir de R$3 por mês. Então é isso, galera. Fico por aqui. Um grande abraço para todos vocês. Valeu e até mais.